E eu perguntei para ele como que é essa tendência da década de 60 ali, início dos anos 70, que é essa perspectiva para os próximos 10 anos. A tendência no Centro-Oeste é não mudar nada. A única diferença é que houve, no que nós chamamos de desvio padrão da série, a variabilidade aumentou um pouco de ano para ano. Mas em termos do total pluviométrico, não houve muita mudança. Eu não sei. Antigamente a gente conseguia, pô, mas agora está no computador. Então há uma tendência de termos um veranico durante o período chuvoso. Há uma tendência, o normal naquele período era de se ter um veranico em fevereiro, em neve, né? Nesses últimos anos, porém, a gente tem observado que o veranico parece que está se antecipando. Aí no caso do Centro-Oeste, por exemplo, parece que está ocorrendo em duas etapas. Primeiro, dá uma parada de chuva mais ou menos depois do dia 22 de dezembro, vamos dizer o Natal, tá? Para ficar com a data. Uma Marcante. data mais que apareça, que fique mais na memória do produtor rural. Uma data, o Natal, dá uma parada de 2, 3 semanas, depois aparentemente volta a chover e tem um segundo período também de uma outra parada em fevereiro. Antes a gente tinha, parece que o veranico era. Às vezes podia durar até 4, 5 semanas, mas ocorria principalmente em fevereiro. E agora parece que está adiantado um pouquinho, sendo duas etapas. A gente tem que aguardar para confirmar se realmente a tendência vai ser essa nesses próximos anos. Mas de maneira geral, a tendência nos próximos 10 anos é de o sul do Brasil e o sudeste terem uma pequena redução de chuva, o que não seria tão crítico assim para a agricultura, uma vez que chove bem de maneira geral aqui, de 1.300 a 1.800 milímetros nas Serras Gaúchas. Então, se houver uma redução de 10, 15%, isso não tem grandes implicações para a agricultura, em termos de disponibilidade de água. Agora, o problema maior foi que naquela década nós tivemos uma frequência maior de geadas, né? E nesse caso, o impacto no sul é bem maior, sul e sudeste, chegando até o sul de Minas Gerais, muitas vezes, particularmente para quem planta café. O arábica, a planta café em altitude, então pode acontecer de ter alguns bolsões naqueles vales que ficam sujeitos a geada. Então, no centro-oeste, é claro, e no norte do país, nordeste, ninguém vai perceber muito, ao contrário, pode até perceber uma amplitude térmica maior durante o dia. Porque há uma tendência de a atmosfera ficar mais seca. Quando há um resfriamento global, a atmosfera tropical, acima de uns 3 km de altura, mais ou menos, ela tende a ficar mais seca e ter temperaturas maiores, mesmo durante esse período do inverno, de temperaturas máximas mais elevadas e, em contrapartida, temperaturas mínimas menores durante a noite, de tal forma que, principalmente nesse período de abril a outubro, há uma tendência de aumentar a amplitude térmica, diferença entre a temperatura máxima e mínima. E há também
a possibilidade de, isso é válido praticamente para todo o território nacional, mas mais do centro-oeste para o sul, que nesses meses de transição, como é o mês de outubro, por exemplo, as camadas mais altas da atmosfera ainda estão frias e começa a haver um forte aquecimento solar, forte aquecimento das superfícies pelo sol. Esse contraste térmico em altitude pode fazer com que se formem tempestades mais severas, ou seja, os cúmulos nimbus, essas nuvens tipo torre de desenvolvimento vertical, elas podem chegar com o topo a 14, 15 km de altura e gerar, então, tempestades elétricas mais severas, trovoadas, rajadas de vento superior a 50 km por hora e um granizo em alguns casos, porque é interessante. Se você pegar uma gota d'água dentro da nuvem, ela pode permanecer resfriada, sem congelar, até 40 graus abaixo de zero. Nossa! A gente não sabe por quê, possivelmente porque, na realidade, a gota d'água dentro da nuvem ela é uma solução. Ela iniciou um grãozinho de sal, então ela não é água pura. E também a curvatura dela, né, pelo fato de ser redonda, aumenta muito a tensão superficial, de tal forma que o que se diz na literatura é que elas podem permanecer congeladas ou super resfriadas até 40 graus negativos e depois disso elas congelam. Então, uma nuvem do tipo cumulonimbus, quando ela cresce, a partir de 9 km de altura, o topo dela, 9 km de altura, a temperatura já está abaixo de 40 graus negativos. Então, se a gota, ao circular dentro da nuvem, pelas correntes ascendentes e descendentes que existem dentro da nuvem, se a gota passar por essa temperatura abaixo de 40 graus negativos, ela vai congelar e, consequentemente, pode produzir granizo. Chuva de granizo com essas nuvens que se desenvolvem acima de 9, 10 km de altura seu topo. E também, particularmente no lado oeste, não próximo do oceano, mas do lado oeste dos estados do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, até Mato Grosso do Sul, eventualmente essas nuvens de topo alto, esses cúmulos nimbus, eles podem produzir tornados. Então é muito comum nessa época de transição, particularmente outubro e novembro, termos então uma probabilidade maior de formação de tempestades severas, incluindo granizo e tornados.